minha amiga, seja bem-vindo ao canal Vida Imigrante de um Brasileiro. Bom dia, boa tarde, boa noite, independente do horário que você estiver vendo este vídeo, o importante é que você esteja aqui comigo. Pessoal, hoje gostaria de falar sobre a vinda dos brasileiros para Portugal. O que está acontecendo? O pessoal está começando a voltar para Portugal. Há uns anos atrás, o pessoal foi embora daqui, né, por causa da crise. O Brasil estava bom de trabalho, estava todo mundo ganhando dinheiro, mas entrou essa confusão política no país e o Brasil está afundado. Então, quem tem juízo está saindo do país. Quem se preocupa, quem é casado, tem filhos, se preocupa com a educação dos filhos. Eu voltei, minha esposa está por chegar por alguns dias com meus filhos, só que eu não vim por vir. Eu procurei fazer a coisa certa. De 2001 a 2005 eu morei aqui em Portugal. Então não tive nenhum problema com relação ao país. Fui embora, deixei tudo certinho por aqui e agora precisei voltar. As portas estavam abertas para mim. Só que dessa vez eu vim de forma diferente. Eu tinha uma empresa no Brasil, uma editora de audiolivros, como muitos aí já sabem, a Livro Acústico Editora, e trouxe ela para Portugal. Independente se eu tivesse ou não tivesse a empresa, eu poderia abrir uma empresa aqui em Portugal. O país está querendo imigrantes que invistam no continente, especificamente em Portugal. O perfil do novo imigrante brasileiro hoje em Portugal é o imigrante empreendedor. É diferente do perfil do imigrante de anos atrás. O pessoal vinha somente para sugar da região e não trazia nada de benefício para o país, né? Então eu trouxe a minha editora para cá e tem vários amigos meus também que são empresários no Brasil, estão vindo para cá. Estão trazendo novidades do Brasil para cá. É isso que o governo português está querendo, empreendedores. O que que acontece? Você vem como empreendedor, você já sai do Brasil já de forma legal, você já sai com seu visto no passaporte. Para isso você tem que contratar empresas para poder abrir sua empresa aqui, abrir conta no banco, né? Você tem que mandar uma procuração para determinada empresa, fazer todo esse processo, né? Isso tem um custo, né? Você vai ter que investir alguma quantia financeira na sua empresa, claro, né? Esse dinheiro é seu, fica em seu poder, só que ele tem que estar em poder de bancos portugueses, que o governo tem que ver que você realmente investiu no país, está investindo no país e tem boas intenções para com o país, né? Então você já tem todo um caminho certo a seguir. E assim você consegue vir já legalizado para Portugal. O que que acontece com a maioria, com 99,9% dos brasileiros? Eles querem vir de forma como turista, aí dá uma de João sem braço e fica por aqui. Aí depois reclamam que não conseguem legalizar. Agora saiu uma nova lei aí que diz que legaliza todo mundo e tudo mais, mas não sai do papel. Tem uma cunhada minha que está aqui já há 2 anos, já tem mais de 1 ano que ela está esperando para ser agendado no CEF a sua ida até lá, para que ela possa entregar seus documentos e solicitar o cartão de residência. Só que isso não acontece. Por quê? O governo está dando preferência para quem está investindo no país. Então aquele cara que chegou como turista, deu uma de João sem braço, ficou, arrumou um contrato de trabalho, o que não é difícil de conseguir, arrumou um contrato de trabalho e entrou com o pedido do cartão de residência, ele vai deixando por último, e isso vai tomando o seu tempo. Eu não tinha esse tempo disponível para esperar. Então já vim com a minha empresa, vim com todo o conhecimento que eu tenho, a empresa está aberta em Setúbal, e consegui vir, minha esposa vai estar vindo,
por causa do meu visto de empreendedor, a minha esposa e meus filhos automaticamente já serão agrupados no meu visto, eles também serão legalizados por causa da minha empresa, do meu visto, certo? Só que tudo tem que ser planejado, né? Teve um casal aí, isso foi anteontem, eles chegaram em Portugal, o marido, a esposa e os dois filhos. Vieram como turistas. Simplesmente a imigração não deixou que eles entrassem no país. Foram deportados. A minha cunhada até está tentando entrar em contato, mas não está conseguindo para saber o que aconteceu. Eles não conseguiram. Uma decepção e tanto. Eu fiquei super, super apreensivo com isso, porque a pessoa planeja vir da melhor forma possível, né, com o conhecimento que ela tem e tal, mas veio de forma errada. Se você vem como turista, você vai ser turista. Em 30 ou 60 dias, você tem que voltar para o seu país de origem. E não era essa a intenção deles. E com isso, a imigração portuguesa está de olho, porque está sabendo que o Brasil está em crise e o pessoal está voltando para cá. Só que eles querem um perfil diferente de imigrantes. Então não adianta, igual já teve gente aí que já comentou no canal que eu estou sendo egoísta, puxando o pessoal, puxando o pessoal para trás para não vir. Pelo contrário, meu amigo, você que fez o comentário aí, foi infeliz no seu comentário. Todo mundo que me conhece sabe, o que dá certo para mim, eu quero que dê certo para você aí do outro lado. Eu estou aqui simplesmente dando a dica do que você tem que fazer de forma correta para que você não tenha essa decepção que esses nossos amigos tiveram. Imagina só, o cara vendeu tudo. Graças a Deus ele não vendeu a casa dele. Mas ele vendeu carro, vendeu móveis. Ele fez da mesma forma que eu fiz. Só que ele não foi feliz na entrada no país. Já está de volta ao Brasil. Eu estou imaginando a cabeça dele nessa hora. A decepção, a esposa, os filhos, né? Com certeza os filhos já estavam fora da escola. Agora vai atrapalhar tudo para ele. Entendeu? Então, para você evitar esse tipo de aborrecimento, você que tem família. Apesar que o cara que é solteiro, para ele tudo é festa. Mas especialmente para você que tem família, procure fazer a coisa correta. Faça a coisa. Você vai vir como turista? Seja turista, 60 dias, volta para o país. Estou falando 60, mas são 90 dias e você pode prorrogar para mais 90, 180 dias, quer dizer. Então, se você vem como turista, fique como turista e vai embora. Se você vai vir para morar, venha como empreendedor, venha para ajudar o país a crescer. Portugal está saindo da crise mais rápido que os outros países da Europa, né? Até por causa do seu tamanho, né? E é isso que eu queria passar para vocês. Aqui, as informações que eu estou passando são informações corretas, concretas, apesar que tem muita gente aí falando bobagem no canal, né? Eu não estou aqui, não sou melhor que ninguém, estou aqui para poder passar meus conhecimentos, especialmente para os meus amigos, pessoal que me conhece realmente. O cara que nunca me viu na vida, não me conhece, que vem lá da Casa do Chapéu, sei lá, próprios portugueses que estão fazendo comentário aí no canal, os que fazem um comentário legal, que sabem o que eu estou fazendo, parabéns para vocês, sejam sempre bem-vindos ao meu canal. Agora, aqueles que entram somente para criticar, falar baboseiras, para mim não faz diferença. Então, o pessoal que me conhece sabe o que eu estou falando, né? Então, eu espero que você que esteja vindo faça a coisa correta. Se precisar de informações, eu passo mais informações. Pode entrar em contato, deixe seu comentário embaixo, eu respondo, né? Apesar que a correria é grande. E a gente vai se falando por aí, tá bom? Desejo felicidade a você que está planejando a sair do Brasil. Seja bem-vindo a Portugal. E se você gostou do vídeo, dê a sua curtida, clique no sininho para receber sempre as novidades do canal, compartilhe com seus amigos, se inscreva aqui no canal e tenham todos um ótimo final de semana e que todos sejam muito felizes. Grande abraço a todos!